Pois, boa noite. A ver se não vos demoramos muito tempo aqui. E eu vou falar português com algumas palavras, que a ver se vocês me entendem. Vou então apresentar os resultados da análise da estratégia de uso do território de uma alcateia sul do Rio Douro, que tem hábitos necrófagos. Os movimentos dos lobos têm principalmente dois objetivos. Diz-nos a bibliografia que têm os principais objetivos de manutenção do território e de alimento. Sabemos também que a estratégia de obtenção de alimento influencia bastante o comportamento espacial e que a alcateia partilha um território, mas que os indivíduos que a constituem podem explorar os recursos de forma diferente. E um exemplo extremo é precisamente a exploração de recursos como locais de vazadouros de animais mortos, vertederos, creio que é em espanhol, que será um extremo ecológico numa população de lobo de carronheira, que se alimenta de carronha, ou que tem uma grande percentagem que se alimenta de carronha, não quer dizer que seja 100% carronheira, que não é 100%. E, portanto, o nosso objetivo foi estudar os movimentos e a dinâmica espaciotemporal dessa alcateia, que denominamos a alcateia de Liumil. É um grupo que pertence à população do sul do Douro, aqui no centro. No ano de estudo deste trabalho, teve ocorrência de reprodução e tinha um mínimo de 6 adultos e 6 crias, o que para esta população do sul do Douro é uma alcateia grande e... Bem, para qualquer população, mas principalmente para esta, de facto, é um efetivo bastante elevado. É uma alcateia que, em média, nos últimos 10 anos, faz um reduzido número de ataques ao gado, através das estatísticas oficiais, declaradas ao ICNF. Estamos a falar uma média de 40 ataques por ano, que não é muito. E sabemos a existência de hábitos necrófagos através de um estudo de análise de dieta, feito em 2001, em que topámos 18% de frequência de ocorrência de porco, de galinhas e de coelhos com pelo branco. Portanto, são tudo animais que não estão disponíveis como presas e que estão disponíveis, sim, em locais vertederos. Pois então, o que nós fizemos foi então analisar os movimentos de um animal capturado nesta alcateia, em fevereiro de 2010, que era um lobo subadulto que estava integrado nesta alcateia, foi visto com as crias e, portanto, assumimos que é uma boa aproximação à realidade do que do uso do território que esta alcateia faz. Portanto, considerámos então a nossa área de estudo como sendo o mínimo polígono convexo deste animal. Eu esqueci-me de referir, o animal foi seguido, tivemos 13 meses de seguimento e o colar, então, acabou a bateria ao fim de 13 meses. Portanto, temos mais de um ano de dados. O MPC tem uma área bastante elevada, comparando então com as áreas da minha colega, dos lobos da área de estudo da minha colega Helena. São 322 km². E é caracterizada por um habitat essencialmente misto de agrícola, com matos, muito poucas florestas. Tem uma reduzida densidade humana, uma reduzida densidade de estradas, uma reduzida densidade de gado, mas uma elevada existência de explorações pecuárias, principalmente aviários, granjas de aves, galinhas e perus e assim. E então, o que nós fizemos foi pegar nestas localizações, estavam programadas com intervalos de 2 horas e 5 minutos, e... Com base nesta informação, fizemos duas abordagens. Primeiro, fomos estudar o uso das explorações pecuárias e começámos por fazer uma inventariação de todas as que existiam dentro da nossa área de estudo, que é o MPC do Lobo. Primeiro, com uma abordagem através do Google Earth, porque este tipo de edifícios tem um formato muito peculiar, retangular comprido.